Fala galera, vamos para mais um vídeo. Hoje é dia de fogueira, rapaz. Hoje é véspera de São Pedro. Que Deus abençoe sempre vocês. Daqui a pouco tô indo na casa de manhã e vou mostrar lá como é que tá, rapaz. Tô aqui em casa ainda. E como vocês estão vendo, tô sozinho. Mas Gerlane tá aqui, ó. Hoje, boa noite. Estou eu aqui toda pronta, mas Isadora dormiu. Dormiu logo 6 horas da noite, ela dormiu. Isadora dormiu logo cedo hoje aí. Tá dormindo. Tô indo na casa de manhã, já são mais de 7 horas. E ela dormiu 6 horas hoje, 6 horas da tarde. Só que é assim também, tudo no tempo dela, né? Gerlane já tá pronta aqui pra isso também. Se ela acordar e despertar, aí Gerlane vai também. Mas daqui a pouco eu tô indo em casa, na casa de manhã, pra mostrar lá como vai ser nossa noite de fogueira hoje. Que Deus abençoe sempre vocês. Vamos para mais um vídeo. Esse horário não é o que elas dormem. Porque hoje tá atrapalhando a coisa. Aí nós estamos na espera. Vamos ver, né? Se ela acordar, vocês vão ver também no meu vídeo aí. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vamos que vamos, bora que bora, que eu tô indo na casa de manhã agora. Olha, a Gerlane tá toda pronta aqui. Toda arrumada. Olha onde eu já tô, rapaz. Olha que fogueira bonita. Olha. Olha o pessoal ali tudo com frio. Vindo na chuva. Frio? Tudo não, eu não tô com frio não. Já não tá com frio não, já. Eu faço questão de dizer que não tá. Amanhã tá com frio não. Eu também não tô com frio não, amanhã. Uma fogueira, também do lado de uma fogueira dessa aqui vai sentir frio. Olha a chama do jeito que tá. Com fogueira assim eu tô sem frio. Ângela tá indignada com a coisa. Hoje eu trouxe ela de Saloá, foi o dia pior que teve, de lama. Eu tava tão cuidado, rapaz, tão cuidado de bota, de sobretudo, rapaz, tão elegante. Tá, Aí não filmou eu. Eu não filmei, Ângela. Não deu tempo não, eu concentrado, com medo de dar uma queda, com medo de cair na lama. Celular ela. Só amanhã eu vou de novo, mas aí fazer um pouco de Quer, a moto não fecha mais não, tá tudo quebrado em casa. Só lama. Tá cheio de lama. Estrada perigosa, mas é assim mesmo. menino, trabalhar. perigo, a lama, aquela toda de lama, mas aí segurando ele. Quem caiu? Isso aí o Zé Filho não deixou o homem. Tem lama não, pra quem sabe andar na lama não tem lama não. Agora se for ligeiro, né, Ney? Você tá assistindo o jogo de quê? É bom porque se cair na lama, acaba não se renda. É só na lama, né? Verdade. Atlético Mineiro e Emelec. Eita, galera, Lari. Você estava comendo o quê? Arroz doce, ó. Arroz doce? Parece que tava rindo, ó. Eita, lavaram até o prato, E sobrar sobrou, ó. Tá bom demais, graças a Deus. Vamos que vamos, bora que bora, que eu vou olhar a panela de arroz ali, arroz doce. Ué, já vou levar umas coisas já pra pia. Galera, já vim pra cá pra cozinha, já tô na cozinha, já vou mostrar, ué, pra vocês, ué. Panelada de arroz doce. Vou levar um pouco pra Gerlane, como vocês viram aí, Gerlane tá em casa. Aí eu vim pra cá, pra lado da fogueira aqui, ficar um pouco com a família, minha família também, né? Aí, se a princesinha acordar, ela vem pra cá. Se ela acordar, eu vou buscar elas com o guarda-chuva que tá chovendo um pouco. E dá tudo certo. Vou comer um pouco aqui do arroz doce. E se ela não acordar, até eu ir embora, eu vou levar pra Gerlane também. Vai dar tudo certo. Hello! Como é que diz? Seu like seja no canal Resalce. Acende os anúncios, Pia. Aí, deixa o like. Como é que deixa o like? Como é que Isadora faz? Ei. Isadora faz assim agora. Manda o povo deixar o like. Deixa o like, galera. E se inscreve no canal. Vamos que vamos, bora que bora. Galera, já tô assando um milhozinho aqui. Vou levar essa espiguinha pra Gerlane. Olha como é que tá a fogueira ainda. Tá boa que só. Tamo por cá assando milho. Comendo arroz doce. Comeu esse arroz doce, Alec? Não, comi não. Eu não gosto muito não de arroz doce, né? Eu também não sou muito fã não de arroz doce. Agora se fosse muito usar, cadê a mulher que tem? A Alan também veio, tá por aqui, Alan. Eu não gosto não assim muito não. O Lília tá por aqui também, Lília. Eu já comi arroz doce, já comi cuscuz. Tá procurando espiga passar. Ô, gente, o que é isso daí? Ui, eita, né? Eu vou te dar 10 conto. O que é isso daí? Você quer 20? Cuscuz de massa puba com leite. Cuscuz. Eita, agora aí é bom, Gostei leite lá, ainda tem cuscuz ainda. Agora aqui vale a pena. Aí é bom. Quero não.
Eu comi em casa, eu saí jantado de casa. Você é um anjo. Caiu do céu. Caiu do céu. Se caiu do céu, se machucou então. Você se machucou? Não tá mais viva. Quando escorregou da vassoura. Ah, Você não recreio de anjo. Porque isso aí do filme era na lã. amanhã. Que é pra ter feito um voltava lá pra Isaías filmar ela. Mas já reclamou, que tava tão bonita, tão arrumada, de volta. Todo mundo e Isaías não foi. É, teve foi sorte. Ela... As duas botas parece que tava tirando a capim do mato. É porque nós veio por ali, pro Vavá. Nós passamos pro Vavá ali. Tô lá, eu tive que entrar nos capim mesmo. No dia de entregar o celular, ela pelo menos filmando. Deve estar na gasolina. Entregar. Ela teve foi sorte. Não, dava pra ter feito mesmo. Só que é muita lama, nem me toquei, sabe? Não, tava não, com medo, tava de boa. Eu tô acostumado a andar nessas lamas. O negócio foi o seguinte, quando eu mandei mensagem pra ela, quando eu saí, já saindo do trabalho, mandei mensagem, ó, eu não vamos sair daqui a pouco, quer ir mais eu? Viu a mensagem em casa? Aí ela disse, não, eu vou mais Luciano, vou mais meu esposo que vai vir trazer o menino aqui, aí eu desço mais ele. Aí eu com instinto, né, Foi mesmo, sim. digo, eu vou passar na rua, vou passar na cidade pra ver se eu acho ela. Quando pensei nela, ela tava lá na padaria. Já chorando. Na padaria, disse, cadê Luciano? Não chegou não ainda, mas ele tá já vindo. Aí eu fiquei lá um pouquinho, será que ele vem? Porque senão ele chegou mais François. Mas já chegou com os olhos grelados. Já chegou com... François não, que é acostumado a andar... Quem via de vindo era François. François. Aí... E ele com os olhos grelados, você vão levar uma queda. Oi, vamos... Queda de que não tem lama não. Vai quem sabe andar nas lamas, não tem lama não. Pô. Vá, desça mais ele. Se tremendo. Digo, olha, pronto, então eu vou descer, vai ser o jeito, pronto. Vai ser a aventura agora. Faz sorte, senão tinha chegado cheio de lama em casa. É, né? Só molhou um pouquinho o sapato, teve que descer porque tinha um carro quebrado lá do outro lado, aí teve que descer, mas... Foi melhor de capim o sapato. Oi, mas é assim mesmo, é a vida. E ó, inventa na lama desse tempo. É trabalho, viu? O trabalho não é trabalhar. O trabalho não é chegar lá e trabalhar. O trabalho é chegar lá. Vai dar lama, é. Depois chegar em casa. Sim. É mais trabalho ir e voltar do que trabalhar. E não é, rapaz? Tá complicado demais. Encontrei Beto, eu disse, Beto, tem algum menino trabalhando? Beto aqui, vou levar você lá agora. Você tem, Beto, resolveu umas coisas aqui. Beto. Corre ali, ó, chega no banco e treia assim que você vê. Eita. Eita, Beto Viola, um abraço, cabra testado. Quem chegou? Que ralé! Ó, quem chegou. Agora sem meu milhinho, bora comer o milho, bora. Já chegou fazendo zoar. Chegou fazendo zoada já, fazendo raiva, isso aí, ó. Vamos comer o milhinho. Ô, gente, já soltando bomba, foi? Isso aí eu teve medo. Chegou sortando bomba já. Agora aí é craque na lama. Ué, aí é bom. Tu viste lá, Alan? Aí é É craque. bom não, é lama. Isso é o Isé o lama. Os pés no chão não, meu amigo. Os pés no chão eu não boto não. Eu boto as botas, mas o pé não. Eita, ele vem com as botas, né? Bota... É meio, né? Quero ver, pegar Zé, essa manhã, gata. quem tem as mães, Zé? Quem tem as manhas só vai se for nas manhas mesmo. Quem tem a manha não entra não. Tem a instrução do profissional. Doce como merda. Tá doido. Hoje foi bom, hoje foi a aventura. A aventura em duas rodas hoje. Papai tá meio fraco, papai tá baqueado. Papai tá meio cansado, papai tá meio judiado ali, ó. É pensando nas roças. 2 dias meio gripado, papai. É assim, esse tempo. Esse tempo, pra quem não gosta de tomar banho, é um santo remédio. Acaba de tá frio, eu não vou tomar banho hoje, tá frio. Jean. Água fria. Jean toma banho de sábado, na água fria. De 8 dias ele toma banho. Água fria. Só toma banho nos sábados, Jean, na água fria. Eita, tá certo. Parabéns pra você, Jean. Vamos que vamos, bora que bora. Quem diz Matuto do Agreste. O rei da natureza. E a gente tá virada de ação minha. Eita, São Pedro abençoado. Lília, gosta de mim não, Lília. Aí, ó. Ai, gatinho. Ué. E aí? Olha, tava com saudade. Eita. Ó, rapaz. Você tá doido, menino? A campainha da Carmaninha. Apertaram a campainha ali, ó. Chegando visita, apertaram a campainha.
E já estamos com cá, rapaz, no dia seguinte já, como vocês viram aí no vídeo, pessoal. Foi nossa fogueira, né? Véspera de São Pedro. Foi nossa fogueira. A Gerlaine não foi estar comigo também lá. Assei um milho pra ela, levei um arroz doce pra ela também em casa. A princesinha, graças a Deus, conseguiu dormir. E dormir bem também. É bom demais quando ela dorme bem. É bom quando ela dorme bem. Controla o sono dela. Tá tudo certo, graças a Deus. Já estamos por aqui pelo trabalho já. Dando os últimos retoques na lixação. Varrendo também bem direitinho. Pra pintar, né? Vamos ver. De hoje pra amanhã, se Deus quiser, nós já inicia a pintura do prédio aqui já para finalizar. Se Deus quiser, vamos entregar o prédio pronto. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Obrigado sempre a vocês que estão nos acompanhando, que estão me assistindo sempre. Deus abençoe sempre vocês. Show! Olha onde os cabos estão aqui, rapaz. Já estamos descendo na escada, já finalizando, fazendo os acabamentos. Que é os piores que tem, né, esses acabamentos. Aqui esse caminho é enjoado, esse acabamento. É melhor pegar um paredão desse grande de aplicar massa do que pegar um. Entregar os ilegais aqui, ó. É, enjoado, isso. Enjoadinho de fazer demais. É chato, mas ó. Zé tá lá embaixo, Zé, ó. Bora aqui, pô. É? Já tá ali. Bora que bora e vamos que vamos. Tá esperando a quentinha já. Tá esperando a quentinha. Chegou, né? Chegou, a quentinha chegou. Vamos almoçar daqui a pouco. Já chegou. Angela tava falando, Zé, que era pra ter gravado ontem ela na lama, nego, é? E aí? Nós na lama ontem, não foi coco seco pra descer, viu? Olha a lama onde tava topando no gogó. Aqui no pescoço, olha. Não, enfiou no motor lá. Eu pensei que era na canela, mas é em cima já, misericórdia. Aí morri afogado dentro da lama. Onde a lama vai? Agora é lama, hein? Trabalho não é o trabalho do dia a dia, não. O trabalho é vir pra cá pra trabalhar. Eu ia passando um carro enganchado. Carro enganchado, né? Passei bem na beira do Foi. do reventão. Complicado demais, mas é assim mesmo. Tem que... Pode dizer nada, né? O pessoal tá aí pra ver aí como é que tá a situação das estradas aí. O pessoal da prefeitura sabe muito bem como é que tá as estradas e não ajeita. Sabe como é que resolve? Mas sabe como é que resolve também, não ajeita, né? Não adianta dizer que é. Pode fazer nada, não. Não dá pra fazer nada na vida. Dá. Colocou o pisarro, dá certo, dá tudo certo. É porque o pessoal é incompetente mesmo. Falando a verdade. Vamos ser críticos nas horas certas, né? Mas o pessoal é muito incompetente. Tem que olhar mais pelo eleitor. Tempo de eleição, tempo de político, o povo tá aí na porta do cabo pedindo voto. Opa. Eleição agora. O tempo de eleição era bom agora, que até você passerrinha lá. Bora passerrinha pedir voto lá. Desça pra serrinha pra pedir voto, na lama, desça. Mas os cabos com as caminhonetes do tamanho do mundo passa por qualquer canto. Um dele de moto pra ver. Ou num carrinho velho baixo, aí se quebra todinho. Mas é assim mesmo. Vamos almoçar daqui a pouco que a quentinha chegou. Vocês vão ver como vai ser nossa quentinha de hoje. Isel, vai pra feira hoje ou não? Hoje é quarta-feira, né? Hoje é quarta-feira. Eu acho que vou dar uma passadinha na feira hoje. Bora. Comprar uma verdurinha hoje. Uma verdurinha hoje. Comprar um feijão de corda maduro pra comer com ovo frito. É bom demais. Eita, uma carninha de porco torrado é bom. Vamos que vamos, bora que bora. Vamos que vamos, bora que bora. Olha a quentinha. Bora comer a quentinha. Eita, essa batatinha frita também é bom demais. Olha. Bora? Chama que hoje é quarta, hoje é dia de feira. Olha. Chega tá fumaçando. Olha. Tá cheia topada. Ó, estamos aqui dando uma passadinha na feira, rapaz. O pessoal já tá se despedindo, né? Se despedindo, recolhendo as bancas. Tem banca de pastel. Quebra-queixo aqui tá se acabando, mas tem um pouquinho aqui ainda. Olha como é que tá a feira ali, velho. Ei, tá boa demais. Tá estiado, né? E quebra-queixo ali, ó, quebra-queixo. É? Eu gosto dessa acabou. Não, mas tem aí, nós compramos um pouquinho só. Olha as cocadonas grandes, olha. Ei, tá bom demais. Ô, patrão.
nós. Cadê o Orlandinho? Tá hoje não, Orlandinho. Orlandinho tá não, Orlandinho. Deixa o Orlandinho, já saiu. É? Orlandinho é o cara. É bom fazer até cantando. Cantando. Eita, Orlandinho é resenha. A banca de pastel, ué. Eita, é bom demais. Comprar um quebra-queixo aqui. Comprar quebra-queixo. Toma aí, ó o Orlandinho aí, ó. Se inscreva lá no canal e deixa o like. Ih, acaba testado. Valeu. Galera, testar e aprovar. Eita, acaba bom da febre. Tamo junto e misturado. É o cantor, Zé? Não sei que não aceita. Tá, filho da mãe, eu sou vaqueiro da zona rural. Não vou tocar o campo da cidade. Não vou deixar minha fazenda pra morar na capital. Eita, é o Orlandinho do quebra-queixo. Quem canta é ele? Deixa o like, hein? Valeu, acaba testado. Tamo junto. Junto e misturado, é isso aí. Ele batizou. Melhor banca da feira, Zé. A melhor banca. Tem de tudo. Até Zé. 6 horas da noite ainda tem mercadoria. Até 6 horas. Não para não. Eita. Para de ter não. Olha o que eu comprei aqui, ó. Olha o que eu comprei, ó. Comprei foi feijão de corda maduro pra comer hoje de noite. Já tá comprando batata ali, ó. Eita, é bom demais. Ué. Comprar uma batatinha doce. A batatinha doce é bom demais, ué. A banquinha boa, viu? Show de bola, muita opção. O Orlandinho tá ali ainda, Orlandinho. É? Bora que bora, hein? Bora que bora, vamos trabalhar daqui a pouco. Vamos voltar pra luta. Vamos voltar pro trabalho. Eita, é bom demais. Deixa a bolsa dele. Ih. Ela tá comendo pouco agora. Enche a bolsa. Isa. A mulher tá comendo pouco agora. Mentira da férias. Agora que ela come. Isa. Filho, o que é que ele tá fazendo? Toma, ué. Pra ir em Goiás. Pra inteirar os 4 quilos. Pra inteirar os 4 quilos, é. Eu penso do lado daqui. Ia. É mesmo, vai? Chatinho enrolado. Vai me Ia. Sou daqui mesmo, salário não? Sou o quê? Acaba testado e aprovado. Eu vim do Catimbau hoje, dele. Tá de Guarulhos. Bora voltar pro trabalho, rapaz. Já estamos aqui já de novo. Cortar a labuta. Depois de ter comprado um quebra-queixo, comprei uns lenços pra menina. Olha o quebra. Comprei um feijão de corda maduro. É bom demais. Vamos voltar pra luta. Logo vai ter direto da roça. Direto da roça, se Deus quiser. Tá show de bola. E hoje tá chovedor demais também hoje. Muita lama nas estradas, mas é assim mesmo. Show de bola, galera. Tamo junto e misturado, que nem diz quem? Matuto do Agreste. Um abraço, meu amigo Matuto do Agreste. Zé Maria, acaba testado. Bora, galera. Mais um dia, graças a Deus, finalizado com sucesso. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tamo junto e misturado. Valeu!